Fala pessoal, bem-vindo ao canal Enigma do Oriente e o nosso tema agora é: qual o recado o universo quer te mandar? Vamos ver o recado do universo para você? Mentaliza a sua situação e vamos ver qual o recado do universo nesse exato momento, um recado que você possa estar precisando, possa estar clamando. Vamos ver qual o recado do universo para você? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor, tá? Lembrando que, se não combinar com a sua realidade, faça uma tiragem particular. O WhatsApp é o 2198-773-8386, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Vamos ver o que o universo quer dizer para você, o que o universo pode te auxiliar nesse exato momento. Peça que compartilhe esse vídeo, marca lá o sininho para você receber notificação. Todo dia que a gente colocar um vídeo novo, você vai receber, entendeu? A notificação. Deixe o seu comentário na nossa brincadeira, dizendo lá, você bota uma corujinha e fala a cidade, o estado ou o país que você está. Quero saber aonde tem coruja, aonde tem o pessoal do Enigma do Oriente, as corujetes. Então participa da nossa brincadeira, venha para o canal que mais cresce, é o canal Enigma do Oriente. Coloca lá a corujinha, diz lá a cidade, o estado ou o país que você está, tá bom? Vale a pena entrar na brincadeira, que não custa nada, né? A gente fortalecer o nosso elo, fortalecer a nossa família. Bom, três montinhos aqui, aonde nós vamos saber o que o universo quer te dizer nesse momento da sua vida. Montinho 3, pedrinha marrom. Montinho 2, pedrinha azul. E montinho 1, a pedrinha verde. Faça a sua escolha, mentaliza, gente. Faça a escolha. Escolha uma opção que você realmente se identificar com ela, tá bom? Eu vou afastar aqui para o vídeo não ficar comprido. Olha, montinho 1, pedrinha verde. Recado do universo para você no dia de hoje. Mentaliza a sua situação e vamos ver. Qual o recado do universo para você no dia de hoje? Canal Enigma do Oriente. Bom, aqui para quem escolheu a opção número 1. Qual o recado do universo para você que escolheu a opção número 1? Gente, aqui eu vejo que você passa por um momento onde você está tendo tristeza, dificuldades, tá bom? Mas eu vejo que tem saída, tá? Eu vejo que você não está sem saída. Eu vejo que as coisas vão melhorar. Acredite nisso, tá? Tenha certeza que você pode sim sair dessa situação e você vai sair. Eu vejo que você vai realizar um sonho. Uma coisa que você deseja muito. Eu vejo você com você tendo sucesso, você tendo uma plenitude total, tá? Na sua vida. Você pode estar triste, mas eu sei que você vai sair dessa situação. Então acredita. Eu vejo que você vai agir no racional e vai trabalhar duro, tá? Mas você vai conseguir o que você quer com muita responsabilidade. Então o universo fala para você não desistir. Joga essa tristeza pro lado, tá? Acredita em você que você vai conseguir. Eu vejo aqui a mamãe Oxum trazendo para você uma prosperidade financeira e também amorosa. Eu vejo você tendo um encontro de alma com a pessoa que você gosta, tá? Eu vejo aqui uma possível reconciliação, tá? Ou vejo também você conhecendo uma nova pessoa vindo, tá? No lado amoroso. Se trata de uma reconciliação ou uma nova pessoa entrando na sua vida para acabar com a sua tristeza. No lado financeiro, eu vejo você tendo uma possibilidade de ter uma união, ou seja, uma parceria, uma sociedade aí que vai te trazer frutos, tá bom? Não fique triste, está muito positivo aqui para uma melhora na sua vida. Recado do universo. Bom, para quem escolheu a opção 2, pedrinha azul, qual o recado do universo para você? Vamos ver o recado do universo na opção 2, pedrinha azul, canal Enigma do Oriente. Bom, aqui para quem escolheu a opção número 2, o momento é de você seguir em frente, tá? Você tem que fazer uma escolha e a escolha vai levar você para o caminho certo, tá bom? Não tenha dúvidas, tá? Faça essa escolha, você tem que decidir e você vai saber decidir. A sua escolha vai trazer um novo panorama para a sua vida, tá? Eu vejo você restabelecendo a sua vida após essa escolha.
Com isso, você vai superar qualquer dificuldade com a escolha que você tem que fazer, tá bom? Eu vejo aqui, depois que você fizer essa escolha, eu vejo você fazendo uma aliança onde você vai conseguir abrir os seus caminhos. Provavelmente você está sozinho, tá? Mas é por muito pouco tempo, tá bom? Você vai fazer essa escolha e eu vejo que com essa escolha que você vai fazer, você vai fazer uma aliança aonde vai vir o verdadeiro amor para sua vida. Eu vejo uma amizade que pode se até tornar, pode vir se tornar um encontro, mas pode vai ser um encontro casual, aonde as coisas vão começar de uma maneira que vai ter uma amizade, vai vir amor, vai vir uma paixão e assim vai em frente, vai só crescer, tá? Mas você vai ser preciso você fazer uma escolha. E aqui eu vejo aqui a energia do Senhor Tranca-Rua. Ele vem aqui trazendo uma grande mudança na sua vida. Você realmente vai fazer uma escolha e essa escolha vai trazer uma pessoa fiel na sua vida, uma pessoa que você vai poder confiar nela para fazer a tão sonhada família, tá? Que eu vejo você querendo alguém para ter uma família, para ter uma aliança verdadeira, tá? E o universo traz para você essa resposta. Você vai ser feliz no amor ainda, tá? Pode ter certeza que a felicidade está aqui batendo na sua porta, tá bom? Aqui foi para a opção 2, recadinho do universo. Opção 3, recado do universo, pedrinha marrom para a opção número 3. Lembrando, gente, são muitas pessoas. Se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2198-773-8386. Bom, aqui na opção número 3, qual o recado do universo na opção número 3? Gente, presta bem atenção. Aqui diz que é um ponto final de um ciclo, tá bom? É o ponto final. Um ciclo terminou para que outro ciclo comece. Aqui eu vejo você concretizando, tá? Uma família. Eu vejo você concretizando uma estabilidade máxima. Aqui eu vejo você em êxtase com possível chance de casamento, noivado, um compromisso ou até um namoro muito bom. Eu vejo êxito aqui na sua vida, tá? Eu vejo também, o universo manda falar para você que você vai vivenciar uma paixão maravilhosa, aonde você vai superar qualquer desafio para viver essa paixão, entendeu? Eu vejo você com dúvidas, vejo você com indecisões, mas pode jogar tudo isso pro ar, porque realmente o seu momento chegou, o momento de você ser feliz, tá bom? Aqui tá muito positivo pro lado amoroso, tá bom? Eu sei que você não esquece o seu passado, tá? Mas tente entender uma coisa que eu vou te falar. Não fique com receio de perder o que conquistou, tá? Você tem e vai conseguir muito mais, entendeu? Eu vejo você estabelecendo aqui uma reconciliação, tá? Aqui tá muito forte para você se reconciliar com alguém, porque você tem muito apego por essa pessoa e aqui tá muito favorável. Sendo que você vai ter que fazer o quê? Escolhas. Sei que você está com dúvida. Você tem que tirar essa dúvida da sua cabeça para as coisas darem certo. Não adianta ficar indeciso, porque senão não vai conseguir nada, tá? Pode acreditar. Aqui eu vejo você equilibrando as coisas e com isso eu vejo as coisas realmente dando certo. Você tem que perder esse medo para as coisas fluírem. Existe amor enraizado, existe aqui uma prosperidade de sentimentos muito grande. Eu vejo você tendo vitórias, tá? Apesar de todo o sacrifício que você passou, você vai ter vitórias. E eu vejo você sendo esperto e não perdendo a sua oportunidade, entendeu? E essa pessoa, mesmo estando longe de você, essa pessoa sempre te vigiou, sempre te observou, de uma forma ou de outra, sempre cuidou de você, tá bom? Esse é o recado do universo para você. Gratidão a todo mundo. Um abraço.